capítulo de hoje, piratas. Eles dominam os mares. Veja você andando calmo e tranquilamente no seu iate, que está no seu barco. E aí o que acontece? Você aparece e avista essa bandeira. Perigo, como diria seu Madruga. Você tem que ficar longe disso. Ao avistar, saia correndo, dê um pinote. Vamos dar joinha. É o termômetro da alegria. Ajuda o guru. E vem com o guru dos games. Olha só que beleza. Tô dando leves bimbinhas ali em cima do pé de sebo. Tá, tem gente ainda reclamando que o nome dele é pé de pano, que o Monark usa, que o Venom também, aí virou pé de mano. Então vocês querem que eu chame ele de pé de sebo? Não, vai ser pé de pano mesmo, porque eu gosto do pica-pau e eu tô abrindo o baú desse tio aí, ó. E aí você, ô do bigode, você é pobre, hein? Tem nada aí nesses baús aí, ó. Tomou uma bimbinha de frango aí pra você ver, ó, frangote. Já frechei ele na casa dele. Eu falei, frechei, né? De tanto levar frechada no seu... Eu não posso cantar, senão direitos autorais me pega. E eu tô no deserto. E é isso aí, eu tô caçando aventura. E olha só, uma torre muito fucking bem feita. E um navio pirata, você pode ver ali. Pera lá, ó, só duas pessoas conseguiram andar na água, Jesus e o querido Joy Grace do Minecraft ali, você viu que eu fui? Tomei umas bimbas na cabeça, ó. Olha o que aconteceu, o pé de pano se enfiou na areia ali, agora eu preciso resgatar você, né, pé de pano, meu filho. E toda vez que eu engrupo nele, eu levo uma pancada na cabeça, é difícil aqui, ó, ele tá pulando como um potrinho indomado. Mas vamos resolver isso, é muita alegria, veja que ele tá dando bimbas saltitantes. Navio fica aí, que eu vou, né, o piratúncio ali, eu vou ver o que que se sucede, óbvio, né, a curiosidade matou o homem. Veja você que quando você está jogando Sonic, quando você está jogando Mario, as coisas acontecem nesse sentido, né. Como eu digo e repito para você escrever com fucking sangue no seu fucking cérebro. A ganância mata o homem. Você quer pegar moedas no Mario, esmeraldas no Sonic, e aí você acaba morrendo. Por quê? O homem é louco por dinheiro e faz loucuras por dinheiro e por champolas também, né? E diríamos que as mulheres também fazem loucuras quando elas se apaixonam por um Zé Graça Master, por uma biluga da chapelota dourada, aquela coisa gigantossáurica, aquela... Coisa linda, é com esse homem que eu vou me casar, e ter Zé Gracinhas Masters. E ó lá, bati e o negócio caiu. E obviamente que eu tô escolado, que eu sei que... Ai, mas eu ia falar, na hora que eu ia falar que ia acontecer alguma armadilha, eu fui dando um leve moonwalk pra trás ali e acabei caindo. Mas, pera lá, eu vou subir, eu volto quando eu estiver lá em cima. Pronto, cheguei no topo da montanha. Da montanha não, né? Do farolete aqui. E não tinha nada além, né? Nada além da verdade. Ou diríamos, não tinha nada além do que apenas uma bela vista e um pouco de glowstone ali pra eu enfeitar a minha casa ou alguma coisa. Mas vou pegar essa com a picareta aqui, esse tipo de pedra aqui, ó. Que ela split em vários pequenos... salbuguinhas aqui. E, oh, você tá de brinks, né? Você aperta o botão errado, sai a picareta de ferro. Apertei o Q em vez do W. Descendo ali bonitamente, né? Fui quebrando, por quê? Eu avistei o castelo encantado da semi-cinderela ali. Vamos pegar o pé de pano. Mas antes eu vou dar uma passada ali no barco pirata, ó lá. Dando leves bimbocas. Isso! Segura, peão! Mas toda hora tá acontecendo isso. Que coisa! Eu vou e tumba, chumbo a cabeça. Eu tenho que apertar F5 pra lá. Ele dá as bimboquinhas. Bemba, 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 bemba. E agora acho que vai. Vamos colocar aqui. Eu vou adentrar esse navio. Não tem dono mesmo? Eu vou farfanhar tudo. Olá, menino enfadonho.
Eu sou o Jack fucking Sparrow. Você é um invasorzinho. Eu sou o pirata mais famoso de todos os tempos. E já fiz uma série de filmes. Com a parte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mil, 3D. Tem tudo no cinema mundial, around the fucking globe. E você está invadindo a situação pirata. E eu vou jogar uma zica do pântano em você. Você acha que vai escapar ileso? Não vai não. Zica de pirata pega. E pega forte. Toma cuidado, seu menininho. Pega nada não, teacher. Você com essas trancinhas aí não inspira confiança, não. Tu deve ser fag. Tu deve ser fag mesmo, Joque de Jiboia. Vamos adentrar isso aqui. Tô nem aí, né? Ui, olá, mano. Tá de brinques. O bicho tá pegando fogo. Será que isso já... Toma ali, uma justiceira. Tem alguém também que tá tirando flash. Mão de trás, você viu? Ele veio querer comer o meu loló ali, ó. Aqui não. Aqui não. Você acha que já começou a zica que ele jogou, né? No mínimo, no mínimo, vai, vai dar samba ali. Vamos ver, Iron. Iron presta. Também osso. Eu venho até o navio pirata pro cara me dar osso. Ou ovo, né? Cheira meu ovo. Essa que é a grande realidade. E acho que até agora a zica não pegou nada. Mas o que, que vai acontecer ali? A hora que eu quebrar aquele negócio, vai começar a aparecer N outro mil demônios. Vou te pegar, vou te pegar. Que esse jogo com esse mode aí tá cheio de armadilha. E é isso que, né? A armadilha... Agora eu vou entrar com o pé de pano, senão eu não vou conseguir sair. O problema é que eu acho que ele vai bater os chifronésio, olha lá. Vou ter que quebrar aqui o teto do barco. Ah, não. Olha, já começou a vazar água. Vai dar uma de Titanic agora, né? E aquela sua irmãzinha enfadonha ficava escutando isso. Ali, vendo Leonardo DiCaprio, 1997. Ninguém mais aguentava aquela música. Você tava soltando uma gola no banheiro... Você ia fazer um tostex ali no fogão. Parecia a cara da Kate Winslet lá. Ah, vá pro Frong isso aí. Vamos subir pro Castelo Encantado aqui, ó. Será que eu consigo subir pela cachoeira? Vai, beluga de Cheetos. Não vai. Mas tá difícil controlar o pé de pano. Ele tá redio que só a peste. Vai, filho de um relho. Segura aí, ó. Filho de Maria, mais eu aqui que não quer parar de jeito nenhum. Bodó Congó, para. Aê, aê. Arruia, arruia, Tião. Segura. Com os ensinamentos de Coronel Totonho, nós vamos conseguir subir aqui, diacho. Ô, diacho. Vamos conseguir aqui, né? E calculating, olhando para o céu. Vamos colocando os cobblestones e subir bonitamente. Eu vou bater aqui a cabeça. Vou ter que dar uma pichicaque aqui. Com a minha pichicaque, olha que beleza, ó. E percebe-se que tem escadinhas semifracionadas ali, né? Escadas de madeira com as quais nós não podemos confiar. Um lugar que você vê escadas de madeiras fracionadas, não confie. Não confio por quê? Porque provavelmente é uma armadilha, Bino. É uma cilada. Então você vai ter que sair ali bonitamente e mandar um abraço aí pro pessoal da falecidíssima YTMV. Que absurdo, né, no Orkut? Que é coisa antiga mesmo. Uma comunidade fantástica que aparecia lá. Quem quiser me seguir no Twitter, vai seguir no @zegraca. É só um Z e depois vem o G, depois o R, depois o A, depois o C e o A. É Zegraca, direto, sem o E, Zegraca, @Zegraca, é o perfil original que eu vou responder as perguntas das pessoas que me postarem coisas no Twitter e eu vou postar aqui no canal de games com gameplay de fundo, uma espécie de Zegraca Response. E eu falando aqui, ó. Toma pazolado, caiu na vala comum, vagabundo.
Não quero nem saber o que tá te acontecendo. E vai rolar ali, perguntas e respostas, vai ser bacana. O guru com a sua sapiência de 300 anos. Vai ser um quadro bacana, vai ser um quadro salutar. É isso aí. Vamos ver aqui, ó. Estou andando aqui como Ethan Hawke em Missão Impossível, nas lesgas do castelo. E eu vou logo invadir toda a sistemática de meandros desse castelo. E como vocês postaram que eu destruí todo o sistema de Redstone insapientemente ali, olha só os zumbirolhos, eles estão ali com a faca nos dentes, com o sangue nos olhos. Eles querem aqui, ó, é sangue mesmo, entendeu? Vai ser uma coisa difícil. O gravador dá aquela semitravúncia, voltamos, a coisa comum. E postem nos comentários o que vocês querem do guru. Ah, aqui ó, peguei no canto do corner, ó. Vou fatiar aqui, ó, 200 gramas de presunto, bem fininho, tá vendo? De marca boa, não de marca enfadonha. Você que come aquele seu lanche com presunto, sua mãe compra presunto gorduroso, aí você vai comer, tá cheio daqueles nervinhos duros. Fala pra ela comprar de boa qualidade, né? Ninguém aguenta comer presunto duro. Presunto duro é um relho. E eu falando várias groselhas, o pau comendo aqui, ó. Toma você. Vem que eu vou passar justiça. Que erro? Que é isso? Cheque de Millionaire Log. Deu um erro aí no... Que é esse erro aí? Alguém sabe do que se trata? Eu tomei um nurvido aqui, o cara me acertou. Como eu tenho raiva desse cara que fica saltitando e tacando flecha, meu. Vá pro relho, pro quinto das caçolas. Quero que o Satanás coma sua lolota. E com o tridente diamantado, ele vai enfiar assim e vai sair pela tua garganta, seu maldito. Você também vai apanhar com frango. Vai apanhar de frango, seu frangarolho. Toma aí, safado. Apanhou. Já tô, ó, subindo de novo esse erro. Mas que é? Será que é a zica do Jack fucking Sparrow? Não é possível. Pegou, né? Olha só, o clima tá de semitensão. Esse castelo voador aqui não tá pra brinks. Vamos ver aqui o que vamos fazer. Eu já participei aqui das quatro pilastras semilateralizadas. E o negócio é invadir essa parte agora de tijolo, né? Vamos só dar um verifications aqui, ó. Tá tudo normal. Acho que o negócio é invadir mesmo. Mas como que eu vou invadir? Ali meio que por cima, porque embaixo tá rolando um pega pra capar sinistro aqui. É pé, é flecha, é tudo que ninguém quer. Não dá pra entender nada. É, vamos ver ali, calculating. Aê, garoto, na jampeada. Colocou uma, subiu o degrau ali. No passinho lateralizado. Vamos ver, ó. Beleza, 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 beleza. Mocotó te espera. Beleza, beleza, beleza. Essa galera, bicho. Mais do que nunca, meu. É, no, na época do Deto Costa, bicho. Ô, louco, inesquecível, bicho. Inesperado. Vazou, mas a areia teria de segurar. Teria de segurar. Não teria? Não vá, tá vazando, olha lá. Fiz uma cachuchote aqui, eu não sei nem o que isso sucede. Mas não tem nada lá, porque isso me parece ser uma armadilha, na verdade, né? Ou uma fucking cilada fucking bino. Ou não. Será? Me deu um pigarro, sabe como você tá falando? As cordas vocais assim, ó, dá um pigarrote aqui. Perdoe os meus 300 anos, perdoem. É que deu uma periglote aqui, né? Baby, baby, volta! Tá tudo normal, tudo... Eu vou invadir o epicentro do castelo. O que me interessa é isso. É o baricentro. Se você acerta no baricentro, você quebra tudo, né? Sabe, você... Opa! Você ali... Aí você tem que mudar da vontade da machadada no cara. Entendeu? Ó, toma aí, vagabundo. Pode dar esse espacinho de trilinguiça aí, trançando o pé, com essa dancinha antiga dos anos 80. Automóveis, alta na mente, bucan. E eu vou subir ali pra ver o que se sucede. Parece que tem água. E foi aquilo que eu quebrei, água e nada mais do que água. E é isso aí, né? Eu acho que a coisa tá nesse naipe aí, ó lá.
Bom, vou jampear mesmo com espada, né? A preguiça de mudar de arma, eu dei uma bimba com a espada, mas funcionou. Tomei uma no calcanharzinho. Tá cheio de bicho lá embaixo, que você escuta, né? Eles... Rá, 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 tá aquela coisa toda. Mas eu vou com a justiceira, cegamente. Guerra é guerra. Ó lá, começou. Ó, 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 só na cabecinha, ó. Olha pra cima que o titio vai fatiar vocês. Olha pra cima ali, ó. Foi todo mundo pra vala. Não tem como aqui, ó. E aqui tem um trono de ouro. Então eu vou pegar um pouquinho de ouro aqui e vazou. Ih, que isso? Olha, nossa senhora, quanto bicho! Eu não consigo contar! É demais agora! Meu, agora vai! Eu vou dar uma escadada na cabeça de cada um aqui, ó! É muito zumbi, é muito bicho me tacando flecha. Se eu tomar um copo de água agora, vai vazar pra tudo quanto é lado. Bom, vamos tentar batalhar aqui com calma. Eu tô com 3 corações e meio. Toma ele. Vou ficar aqui na água escondido. Toma você. Acho que eu consegui. A situação tá muito, muito... Nossa, mas é muito bicho. Olha o que tem de flecha ali, ó. Agora eu tô... Acabou minha espada. Eu tenho que buscar o E. Eu vou dar uma... Eu morri. Morri. Filho de um relho! Morri! Agora eu tenho que voltar lá. Tô em casa. Vamos lá, né? Vamos. Deu o fucking respawn. Vamos voltar lá. Vai, vamos lá. Tô lá, quase perto do negócio, tentando recuperar ali todo aquele traveling maldito, ó. E aí está a cena do crime. Peguei tudo de volta. E eu andei lendo, parece que se você colocar um baú no inventário, vai ficar, né, as coisas. É isso mesmo? Procede? E vou pegar esse diamante aqui. Ah, não! De novo, mano. Tá caindo tudo na minha cabeça. O que tá acontecendo? É a zica do Jack fucking Sparrow. Não tá dando certo. A zica pegou. É zica do brejo. Zica do pântano. Eu tô preso com um negócio de água aqui. Vou começar a morrer. Aqui eu tô tentando colocar uma tocha. Vai, eu tô apertando espaço. Não sobe. Sobe. Ai, pelo amor de Deus, também puxa, morri de novo. Não, um palhaço do Satanás misturado com o Jack Sparrow. A zica dele pegou. E agora, como é que faz pra tirar essa zica? Eu vou ter que pegar a ruda. E não centra aí, uga. A zica está interna. A zica pegou, entendeu? Meu Deus do céu, lá. Já voltei todo aquele caminho. Peguei algumas coisas que eu consegui, outras eu não consegui porque ficou ali numa vala, mas a maioria deu pra recuperar, olha. Que coisa semi-lamentável. Eu vou dar um tibum. Uhul! Fui nessa. Peguei ali, ó. E agora vamos achar o pé de pan. Mas não é possível! Esquelético maldito! O cara na água, cara. Na água não tem mobilidade. Vou te matar aqui com a minha anaconda justiceira. Vem, ó. Pode vir. Morreu. É isso aí. Agora eu vou seguindo reto aqui, ó. Pé de pano. Muito rebelde. Já tá lá aonde que ele tá? Na água ali, né? Só esfriando as bolas do bago ali, tal e coisa. Colocando ali, ó, a beluguinha dele. E andando por aí, depois de um bom tempo que eu não tava gravando, que não ia faz mais de 15 minutos pra frente aqui, ó. Que isso? É uma espécie de... Parece um cara com uma cabeça de Lego, é um japonês? É japonês? É? É sim! A Vila Japonúncia! Mítico! E vai ficar claro para o próximo capítulo de Minecraft, a Vila Japonúncia. Não perca! Dê joinha! Esse mesmo pique, clique mostrando que é tipo maionese, inscreva-se no canal Game Muritico Zé Garaca Games, clique na caixa e veja outro vídeo, Abiloaldo!